espionar a minha namorada por um dia. E ela não faz ideia que eu estou espionando ela. Ela está no quarto estudando neste exato momento. E como eu sei disso? Nós somos ótimos espiões, super discretos. Não é nada não, a gente só tá pegando aqui os panos de prata aqui. Vai ter alguma gravação hoje? Que gravação, menino? Que o Matheus tá fazendo ali? De capuz, que é isso? Matheus, você não viu ninguém. Gente, eu aviso. Eu aviso de sair, vamos sair com você. Ah, amor, que roupa que é essa? Sai, Gabriel. João, vai. Vai. Relaxa, ela não viu ainda. Quais são os seus sinais? Quais são os seus sinais? Que você tá vendo? Mas ele era doente. Ai, ai, se você já gostou ou já está gostando desse vídeo, deixa o like e se inscreva no canal. Primeira coisa, eu preciso chegar aonde ela está. A escada pode ser um pouco óbvio demais. Eu vou para um lugar mais difícil. Ai, ai. É assim que um espião de verdade age. Você está fazendo mais uma mariposa que acabou de ter 50 filhos. Ah, meu Deus. Agora é só atacar em si. De novo! Funcionou. Vamos ver se está aqui. Peraí. Eu já sei que eu vou fazer. Essa é a versão mais falsificada possível do Tom Cruise. Tem que tirar da adrenalina. É bom de escada mesmo. Eu vou ir sem ela me ver. Que isso? Vocês acham que eu não tô vendo vocês aí? Vocês realmente acham que eu não tô vendo vocês? Ah, que é isso, amor? É um mini binóculo.
Quase que ela te viu. A gente é muito bom, velho. A gente esconde maravilhosamente. Nós somos o 006. Isso é o quê? É pra gente se comunicar assim, animal. Como Zé Curubu? Igualzinho. Vou tentar entrar dentro do guarda-roupa sem ela ver. A gente tentando ter MacBook. Ainda. Gente, a Cia tá perdendo vocês, a FBI também. Tá perdendo vocês. Ela tá distraída. Eu vou ficar aqui no Instagram, tá? Ela não tá estudando, tá no Instagram. Tchau, gente. Temos uma evidência. Estava no Instagram ao invés de estudar. O que vamos fazer agora? Agora iremos requila. Abaixa, abaixa, abaixa. Ela quase me viu. O manequim mais feio que eu já vi. Vamos. Ela tá ali embaixo. Ela vai voltar. Oi. Ela vai te ver. Ah não, você de novo. Esconde aqui. Ai, gente, esse menino faz palhaçada o dia todo. Ela passou reto e nem viu a gente. Essa técnica que as crianças funcionam até com a mão. Meu desfaz foi genial. Esse aqui é um ótimo desfaz. Vai, ela nem vai perceber. Eu tô com fome. Ai, João, você sempre quer comer. Você ainda tá aí?
E ajuda, foi uma escada pra sair daí, né? Eu acho que eu não tá vindo, não. Pra simular. Ai, que palhaçada. Tá bom, já que tá gravando. Mó, sai da ilha, essa pintura. Ó, já tá arrumando, vai pra igreja. Caraca, ela não te viu, mano. Muito bom, puta. Fala mais nada que esse menino, né? O que é isso aqui? Já chega, João, sai! Ninguém tá te vendo, João. Você tá invisível aí. Ninguém tá te vendo, Gabriel. Você tá invisível, tá pra estar atrás da mesa. Não dá, ninguém dá pra ver você. Sai, João, a gente tá querendo assistir um negócio. Aí, você também? Que ainda? Tá vendo, tio? Tá vendo, né? Marmota. Marmota. Tu me deu a gente tá vendo vocês, a gente tá vendo. A gente tá vendo vocês aqui, ó. Ó, ó. Vem. Tô vendo você. Ah, é? Uhum. Então olha bem aqui, ó. Estou apagando a sua memória. Você não viu nada. Não viu nada. Uhum. Pode parar, já acabou. Tá bom, amor, para. Oh. A memória foi apagada. Quem é você? Ih, acho que eu apaguei. Quem demais. São vocês? Já era, perdi. Socorro! Catapimbas! Catatão, o que faremos? Eu não sei.